Traveling to Nepal. Prepare to attack. Select your hero. Alô? Quem fala? É o Gutinho, não tá no voz. O Unreal e o Joe Walker. É, geral do time, muita gente do time Nimbo tá no voz, cara. Se o pessoal não entrava, dava merda. O Afro dizia que era nossas áreas, o Aquile Trio tava contra a gente. E o Marcos tava com a gente. Acho que só aquele Gonflamin não tá no vídeo. Resumindo, provavelmente a gente vai perder porque o time dos caras jogou melhor. Um desses dois aí não, que não, escolheu não, o não, não. Tá, ó, tá. Se um desses dois aí caiu, vai ser maravilhoso. A gente não sabe como que foi aqueles dois aí, já. Então só. Os caras entram no voz. Ah, a gente sabe. Eu já joguei, a gente já jogou. O time tá bom, vamos lá, vamos lá. Seria bom uma racha aqui, mas seria tá bom. Ah, agora eu já tinha pegado o Diva, tipo, o cara tá Genji. Ó, oh, o Lúcio aqui, o Lúcio roxado, vai querer bufar. Ó, o Lúcio. Tá louco, tá louco, tá louco. Mercy, Mercy. A Mercy vai tentar voar. Road, Mercy no ponto. Vem, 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 vem. Boa. Boa, né? Eu tô no Road, eu vou no Road. Tá louco, vou tá no Road. Vou ponto, vou ponto. Liga, tá ligado, cara. Ponto, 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 ponto. Ah, merda, merda, foi rocada. Lúcio, ponto, Lúcio, ponto. Morreu? Cuidado pra não ser empurrado, que o Lúcio vai ficar vendo ponto o tempo todo. Bora ganhar desses putos. Ah, não, não. Ele não tem cara, velho. Ô, curinha aqui um pouquinho atrás. Vou tentar ir por trás deles aqui. Ô, uma curinha, mano. Na moral, tá pedindo aqui na muralha. Tá bom. Merda. Na cara, minha merda. Não. Fudeu, vou morrer. Ah, não, mano. É, eu tava sem merda. Tô tentando segurar o cara. Tô segurando. Ah, puta isso, velho. Não, tadinha da nossa Zara, ela tomou a ult inteira depois. Boa, boa, Zara. Nossa, mano, eu fiquei meio longe. Eu tenho ult, hein? Não. Vou combar com a Zara, eu vou combar com a Zara. Ah, mano, tinha uma crepe ali, velho. Tô muito zoado o coisinha dele não passar, velho. Porra. Cara, eu acho que é melhor pegar fogo. Ah, mas sem escudo não vai dar, Puta, Zara, pelo amor de Deus, Zara. Eu acho sim, que sim, precisa do porco, mas tem que tirar a Zara. Eu acho que seria bom reinhardt Zara, na moral. Eu acho que a gente não vai conseguir passar não, vou pegar a Rainha. Não, mas a gente tem combo de ult. Eu preciso que a Zara solte. Cadê o pneu? Afasta, afasta. Ó, o pneu tá direito! Nossa, debrei! Debrei! Puta, se fudeu! Vem, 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 vem! Zara, como que eu vou? Nossa, atrás! Ah, do lado eles viram como? Me empurraram, cara. Eu odeio ser empurrado nessa porra de jogo. Ah, leva o Genji, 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 Genji! Ele tá justo, ele tá justo. Leva o Genji. O Genji, mano. Vem de trás, viu? Ah, eu tô puxado. Tá no Genji. Ah, não, não tá, mano. Já sou eu. Calma, calma, calma. Ó, ó, vai, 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 vai. Mano, eu vou ficar. Não vai dar pra passar. Não vai dar pra passar. Sai daí, Nino. Vamos por trás aqui. A gente tem que tentar sobreviver pra. Pra tem que contestar. Falar, foca no Genji. Tá, não falo? Tá. Boa. Eu vou ponto. Calma, já deixa aqui. Cara, vamos achar na gente. Lúcio, vou tentar Lúcio, pegar eles por trás, né? Lúcio, o Junk, Junk, Junk. Atrás, ele já tava atrás. Ah, não. Nossa, mano. Esse foi fechar o Lúcio. Fudeu. Meu Deus, eu tô vivo. A Lúcio tá longe, gente. Chega nela. Alguém luta? Alguém tem luta? Ô, Nina, Tracer. Velho, a Orisa é muito bom, mano. Era só alguém te ato, pô, desse jogo. Era só o Chagão. Vai, me ruca, pô! Bosta. Era só alguém tirar na Orisa comigo, mas ninguém tirou. Só
Eu falei, velho, não vai passar. Os caras tem muito dano, Orisa e Rogue, tipo, não adianta ter Reinhardt e Zarya, não vai segurar o dano. Ainda mais naquela salinha, se fosse num ponto mais aberto. É que é mais aberto, não tem tanga. Eu prefiro jogar de diva porque eu tô conseguindo ir bem melhor do que com os outros. Ou de Winston, o maluco pega a diva, só que os caras tem muito dano. Eu vou tentar começar de Reinhardt, mas eu acho que não vai dar não. Ultimate is charging. Group up here. Group up with me. Bring it. Their hold is blocked. My ultimate is charging. Round 2. Give me your best shot. Score 1-1. My friends are
Volto de sabaca, Zareta. Group up with me. Oh, let's break it. Damn! Hello there. It is not over. Imagination is the essence of discovery. Ooh, I am on fire! You have my victory. Play of the game. Surrender to my will. Double kill. Triple kill.